A outra coisa muito importante é o seguinte: vocês já sabiam qual é o mais importante órgão sexual do homem e da mulher? Hã? Vocês perguntaram isso? Eu vou dizer um negócio bombástico. O órgão mais importante no prazer sexual de homens e mulheres, especialmente das mulheres, é a cabeça. É o psicológico. Cara, se a mulher estiver com um problema, um filho doente, um problema no trabalho, se ela brigou com você de manhã, de noite, cara, não vai rolar. E eu costumo dizer que sexo é uma coisa de cabeça para homens e para mulheres. E como é que eu provo que sexo é uma coisa de cabeça? O sexo começa na nossa cabeça, no nosso psicológico. Olha só, você, homem, imagine que você tivesse nos seus olhos uma venda, que você estivesse deitado numa caminha ou no divã, que você tivesse uma venda nos seus olhos, que tivesse uma mão acariciando o seu corpo. Ai, gente, só um minutinho, estou voltando. Deixa eu ver aqui, minha bateria. Ah, tá. Que tivesse alguém acariciando o seu corpo e que lhe dissessem que a pessoa que estava acariciando o seu corpo é uma mulher linda que você conhece, uma mulher da televisão, uma Gisele Bündchen, ou mesmo uma mulher que você muito deseja, provavelmente, certamente, homem, você iria responder positivamente. E o que é responder positivamente? Ter uma ereção e ficar excitado. Mas, se eu tirar a venda e diante de você tiver um outro homem, ou tiver uma mulher muito feia, ou muito velha, ou muito gorda, ou muito magra, ou muito queimada, quer dizer, alguma coisa, você vai ter uma reação como? Uma reação negativa, ou seja, oi, tudo bem, meu querido? E você vai ter uma reação negativa e você vai perder a ereção. Então, veja, aquilo que você imaginou, que era a mulher dos seus sonhos, que era a mulher do seu tesão, fez com que você tivesse uma resposta. Isso acontece muito, gente, quando homens ou mulheres se masturbam pensando em alguém. Não é verdade? Você pode pensar em quem você quiser. Então, o sexo começa na cabeça. E é por isso, homem, que você deve investir na cabeça da sua mulher. Como é que você vai investir na cabeça da sua mulher? Em primeiro lugar, olha, se sexo começa na cabeça, e mulher gosta de elogio. Elogia a sua mulher. Mas não elogie só a parte física dela. Diga que ela é boa profissional, que ela é muito charmosa, que ela é cheirosa, que ela é gostosa. Elogie. Mulher adora um elogio. Então você já começou a fazer a cabeça dela. Você já começou a criar um clima. Você já começou a deixar a coisa e começando mais quente. Aí em seguida, você. Gente, sexo é saúde. E, sobretudo, saúde física e psicológica. Então, se você quer satisfazer a sua mulher e, de quebra, ser inesquecível para ela, aprenda a controlar a sua ejaculação. Se vira, cara, vai à luta. Especialmente se você tem uma ejaculação precoce, vai à luta, porque tem tratamento. Tem tratamento por aí. Corre atrás, vai em cima. Tá? E se você não tem ejaculação precoce, você pode, homem, melhorar muito sua performance, se tornar um homem muito melhor na cama. Se tornar um cara muito melhor na vida, crescer é sempre possível. Enquanto você respirar, crescer é possível. Então, se você faz o mesmo tratamento, você, homem que não tem ejaculação precoce, faz o mesmo tratamento daquele homem que tem, cara, você vai ficar muito melhor na cama. Você vai melhorar em 500%. Te dou a minha palavra. Garanto isso a você, porque trato disso há quase 38 anos. Então, sexo é saúde, aprenda a controlar a sua ejaculação. Caso você ainda não tenha feito o seu download gratuito, entra no meu site agora e já baixa a sua cópia do meu e-book 5 dicas para o controle definitivo da ejaculação, que está lindo. É só você digitar www.katiatocavocê.com.br/e-book. E você vai ter a sua cópia maravilhosa, que antes era vendida a R$ 39,90, mas eu sempre dou de presente para você que participa sempre das minhas aulas. Então, corre lá, deixa o seu melhor e-mail e baixa o e-book.